começa a sentir o ar pesado já. Tá aberto, mano. Não, é aberto, mano. É só. Tá, mas acredito, não tava a porta aberta. Será que teve enterro hoje? Não, mas ele fica aberto. Ah, mano, aqui eu quase atolei. É. Ah, pode ir suar. Meu Deus, aí sim. Imagina, patinando aqui. Vou parar aqui o carro, mano. Aí sim. Desligamos aqui. Fazer uma intro aqui ou não? Não. Fala, galera, aqui é o Rodrigo GTR. Seja bem-vindo a mais uma investigação desse canal. Pessoal, estamos retornando aqui porque a última vez que a gente gravou aqui, gravou, mas não gravou nada, não apareceu nada na câmera. E a gente foi só até metade, mano. Hoje a gente tá planejando até o final. Até o final. Temos só em dois. Como é que tá indo? Tá. Tá tenso, né? Nossa. Tô levando aqui uma lanterna. Aí meu pai sabe. Deixa eu. Como é que tá, mano? Olha ali, meu. Escuridão. Com chuva é mais tenso. Pessoal, essa câmera aqui, ela desliga, ela trabalha um pouco e desliga, mas vai ter corte nos vídeos por causa disso, mas vamos que vamos, deixa eu fechar aqui, fechar tudo. Deu. Vambora. Meu Deus do céu, cara. Te juro, Ederson. Te juro, meu. Eu tava bem aqui, a câmera aqui. Eu vi um bagulho aqui, não sei se foi. É, eu tô apavorado. Vamos ali primeiro, pegar o cada vez, vamos ali ver. Ah, já ouviu fazer o serviço já, né? Cadê o K2? Ah, não, tá ali dentro, mano. Ah, que merda, dá uma batidinha. Ô, meu, não vamos fazer Spirit Box, né? Não, né? Na próxima a gente faz. Estamos aqui pedindo com licença ao guardião desse local. Estamos aqui para fazer uma investigação. Puxa vida, meu. Tá trancado. Tá trancado. Tá trancado, pessoal. Olha aqui, ó. Mano, peraí. Grandinho. Não é que tá enrolado. Pedimos com licença ao guardião. Estamos aqui só para fazer nossa investigação. Vamos lá. Tá menos escuro daquela vez, né? Dá pra ver um pouco. Não, não sei, mano. Foi sem querer. Ô, meu, não corre, cara. Eu tô meio tranquilo, porque eu tô vendo. Com licença. Com licença. Oh, cadê? Que tá? Sou bem aí, mano. Passa um pouquinho aqui. Passa onde? Arca 2, arca 2. Com licença, estamos aqui. Investigando esse local. Aí, uma turma.
gente tem só até aqui. Não, mano, a gente nem passou dali, cara. Não, a gente tem só até aqui, ó. Ai, é, ai, é. Eu não vou dizer que tem gente aqui, presença, o que tem, né, cara? Escutasse? É cachorro. Ah, tá, acho que a gente aqui. O carro tá lá mesmo. Tem alguma presença aqui nesse local? Se tem algum. Nós estamos aqui para enfrentar. Enfrentar não, mano. Só queremos. Não, não estamos para enfrentar, né? Só queremos saber se fazer uma oração aqui. Não, deixa ela ligar lá. Acelera onde?